gente, eu sou a Emily Fernandes e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês, gente, eu arrumando a minha lancheira de quarta-feira juntinho com vocês. Então já vai deixando, gente, muito like, chuva de like, e também já vai aproveitando pra se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Pera aí que eu te ensino porque é muito fácil. Só é você descer um pouquinho a tela, aí vai ter um botão vermelho, gente, escrito inscrever-se. Você clica nele pra ele poder ficar cinza. E pronto, você já vai estar pronto para muita diversão, aventura, garantido, todo dia com a Emily Fernandes e com a Yasmin Fernandes. E bora fazer a gente essa catraca girar e maratonar bastante, gente. E a catraca tá girando, hein? Agora eu vou mostrar tudo pra vocês que eu vou levar na minha lancheira de quarta-feira hoje, gente. Ah, gente, esse barulho que vocês devem estar escutando é de carro passando, gente, porque eu moro num condomínio muito movimentado. Bora lá, gente, arrumar essa lancheira de quarta-feira logo, gente, que eu tô muito ansiosa. Vamos lá, uhul! Gente, eu vou começar mostrando pra vocês o que eu e minha irmã a gente vai levar pra comer, gente. A gente vai levar esse mirabel, gente, de chocolate que eu e minha irmã, os nossos preferidos, gente, é mirabel de chocolate. E assim, a gente acha que prefere ter mirabel, gente, do que biscoito, gente, é muito gostoso. Minha mãe, ela prefere, gente, mirabel do que biscoito. Ela fala que é melhor mirabel do que biscoito, ela prefere, né, gente? Mas é muito gostoso, eu gosto de tudo, gente. De brigadeiro, de morango, de chocolate, de limão. É muito gostoso, mirabel. E hoje eu e minha irmã, a gente tá levando esse aqui, sabor de chocolate, que eu amo demais, gente. Quatro camadas de recheio, gente. É muito gostoso. E pra comer também. Não, agora eu vou mostrar uma coisa de bebê. Agora eu vou mostrar uma coisa de bebê. E pra beber, gente, eu e minha irmã, a gente tá levando o Danoninho, que a gente ama demais, gente. E esse, a gente tá. Hoje a gente tá levando esse que tem a Bu na frente, gente. Super fofo, olha só. Eu e minha irmã, a gente ama coisa assim, gente, tem embalagem, tem personagem. A gente compra por causa da embalagem, sabe? É muito fofinho, gente. E hoje a gente tá levando esse Danoninho. Eu tô levando dois, um pra mim e um pra minha irmã. Esse iogurte Danoninho, gente. E o legal dele é que ele é pronto pro lanche, sabe? Pronto pro recreio. Porque ele pode ficar até 5 horas fora da geladeira, gente. Então ali tá dentro da lancheira, tá ali na mochila, não vai estar estragando, né, gente? Porque ele pode ficar até 5 horas fora da geladeira, gente. Isso é muito legal, eu amo demais. E um dos nossos iogurtes preferidos, gente, é Danoninho. Aí eu comprei pra mim e pra minha irmã. E esse aqui, gente, ele é sabor, acho que é morango com banana, gente. Se eu não me engano, é morango com banana, gente. É muito gostoso. É um dos preferidos meu e da minha irmã. Então a gente tá levando dois, o meu e o da minha irmã. E hoje a gente tá levando com os mesmos personagens, gente. E, gente, pra comer, eu e minha irmã, a gente também tá levando o biscoito Traquina, gente, que é um dos nossos preferidos. Meu mirabel acabou de cair, mas acho que não quebrou, não. Depois eu pego, gente. E, gente, eu tô levando esse biscoito que é um dos meus preferidos, meus amigos, da minha irmã, gente, que é biscoito Traquina. E esse, gente, ele é da Babalu, muito como é que é, sabor tutti frutti, gente, eu e minha irmã, a gente gosta muito. Tem, sabe, o recheio de dentro, que eu achei que era de morango, mas é de tutti frutti, gente, tem um gostinho do chiclete, é muito gostoso, gente, eu e minha irmã, a gente amou. E minha mãe, gente, ela sempre compra coisas assim, pra não ficar no supermercado todo dia, sabe, ela já compra por semana e tem vezes que ela já compra por mês, sabe, mas a gente gosta de comprar por semana. Caiu uma coisa que a gente levou na outra semana, a gente já não compra nessa, já compra outra coisa, pra gente não ficar repetindo e não enjoar. Lembrando, gente, que as coisas que a gente tá levando aqui, se a gente não comer tudo na escola, a gente guarda na nossa lancheira. E como a gente mora, gente, um pouquinho longe da escola, na verdade, muito longe da escola, gente, na hora da saída da escola fica aquele trânsito tudo interditado, gente. Aí a gente fica aqui com o carro parado, né? Aí vai batendo aquela fominha, né, minha irmã? A gente perdeu bastante energia na escola, a gente gastou bastante energia na escola. Aí a gente vai comendo o que sobrou do nosso lanche. E também quando sobra e a gente não come dentro do carro, a gente também guarda pra gente levar no outro dia, pra gente comer depois. Porque nada de desperdiçar nenhum alimento, né, gente? Porque enquanto a gente tem, tem gente que não tem, gente. Então fica a dica, não fique estragando alimento, gente. Pra comer também, gente, uma coisa que eu e minha irmã, a gente ama demais, gente, é bolinho da Turma da Mônica. E hoje a gente tá levando esses dois aqui. Eu escolhi esse sabor aqui, gente, sabor baunilha, que eu amo demais esse bolinho que tem recheio de baunilha da Turma da Mônica, gente. E a outra coisa que a gente também, a gente comprou pela embalagem, porque é muito fofa, gente. Olha só a Mônica aqui na frente. Que é sabor baunilha, né, gente? Bolinha de baunilha e recheio também. É um dos meus preferidos. Na verdade, é o meu preferido, gente. E a minha irmã, gente, escolheu esse daqui, que é da Magali, gente. Que ele é de baunilha com gotinha de recheio e sabor chocolate, gente. Muito gostoso. A minha irmã prefere esse daqui, gente. Eu prefiro esse daqui. E olha que fofo, gente. Olha. A Magali aqui na frente segura o vestidinho dela amarelo, gente. E a Magali e a Mônica são muito amigas, que nem eu e a minha irmã. Gente, uma
uma coisa que não pode faltar na minha, na sua, na nossa lancheira, gente, é a nossa garrafinha de água, gente. Que é muito importante tomar água, né, gente? Por mais que tá fazendo esse friozinho, é muito importante a gente tomar água. A gente não pode esquecer. Porque, né, gente? Pra gente se hidratar. Então, no calor, no frio, seja onde for, a nossa garrafinha de água acompanhando a gente, gente. E eu tô levando essa garrafinha de água aqui super fofa, gente, nessa cor meio rosa, iogurte. Amo essa cor, gente. Acho ela muito linda. E aqui na frente tem esse unicórnio, gente. Olha só que fofa. Ele tá dormindo, gente. Coisa mais fofa, gente. E eu gosto muito dessa garrafinha, gente, porque ela é térmica e conserva de verdade. A gente coloca água gelada aqui e fica assim, geladinha, até na hora do recreio. Aí no recreio eu já vou e troco a água, gente. Na verdade, a minha água já tava na primeira aula, porque eu já chego na escola tomando água, gente. Tô sempre tomando água. Aí aqui ela tem essa tampinha, gente, que é um copinho. Eu gosto muito disso, porque quando a nossa amiga tá com sede, pede água pra gente, porque acabou na garrafinha dela, a gente pode dar e depois só ela lavar a tampinha, gente. Assim não precisa a gente ficar tomando água ali no bico, né? E colocando todo mundo a boca no meio, na mesma garrafinha, porque tem um copinho que é muito útil, gente. Então eu sou apaixonada nessa garrafinha, gente. A gente tem dela de lá e tem várias dessas, porque ela é muito linda, gente, muito fofa. E o melhor, muito útil, gente. Amo demais. E não pode faltar a nossa garrafinha na nossa lancheira, né, gente? Porque água, gente, água é tudo. Água é vida, gente. Olha só, gente, que legal que a minha mãe comprou pra mim e pra minha irmã, gente. Eu falo que é copo mágico, gente. Olha só que legal. A gente vai levar, né, ali dentro da nossa lancheira. Pode levar do lado da mochila, dentro da mochila, na bolsa, onde você for. Aí chega lá, gente, só você fazer o quê? É um, assim, você olha, acho que é um estojinho, alguma coisa de maquiagem, né? Aí quando você puxa, olha só que legal, vira um copo, gente, é muito legal. E o legal, gente, que ele tem tampinha, então se você quiser, tipo, pegar água pra guardar, você pode pegar água, botar a tampinha e depois você tomar a sua água, gente. Então é muito legal, gente. Minha mãe comprou um pra mim e um pra minha irmã, olha só que legal, gente. Aí a gente agora tá levando na nossa lancheira. Ainda mais a gente que leva a garrafinha do lado da mochila, gente. Mesmo quando a gente esquece nossa garrafinha, a gente já tá lá no recreio e bate aquela sede. A gente já tem ali dentro da nossa lancheira nosso copinho preparado, gente. Super fofo, né? E super útil, gente. Que você pode ir em qualquer lugar dentro da sua bolsa. É uma dica você ter isso aí, gente. Com você na sua mochila, na sua bolsa, na sua lancheira. Porque esse copo é muito legal, gente. Olha só. É um copo mágico, né, gente? Tá aqui pequenininho e acontece a mágica. Gente, pra quem tá perguntando aonde minha mãe comprou esses copos, minha mãe falou que esses copos, eles vendem, gente, em armarinho. Então você pode procurar aí um armarinho perto da sua casa, que você vai encontrar esses copinhos super fofos, gente. Eu falo que é copo mágico. E o bom, gente, que ele não ocupa espaço nenhum, ele é bem pequenininho, gente, bem compacto mesmo. Então pra mim, que eu levo bastante coisa na bolsa, na mochila, na lancheira, gente, ele é útil, porque, tipo assim, muito pequenininho, gente, muito fofinho. Agora a gente bora lá guardar tudo dentro da minha lancheira. Deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e vá lá no meu Instagram te chamar Yasmin Fernandes e me siga. A Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal e ainda por cima manda beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijo da Emily Fernandes.